Vamos agora com o diretor de carnaval da Samba Puro no VT que antecede a entrada da escola dentro da nossa cobertura com a Cuboplay. O tema, a gente vai homenagear os negros, né? Importantes da história de Porto Alegre. Então, é do navio negreiro, escorre o sangue dos negros que fizeram história. Não vamos vir de lamento, não vai ser aquela escola que o negro vai vir na comissão recebendo chibatada e ele vai terminar recebendo chibatada. Temos algumas personalidades negras de Porto Alegre, enfim, gaúcho, que vão estar no desfile, que foram convidados para homenagear, porque o negro em Porto Alegre, ele não é apenas a luta. Ele é música, ele é místico, ele é futebol, ele é Orfeu. Nós vamos exaltar o negro de fato, do início ao final do nosso desfile e finalizar com o negro estrela. Muito bem, voltamos então à passarela do samba aqui, Porto Seco. Você começa a curtir o esquenta e logo logo a arrancada da última escola do primeiro grupo, o grupo Prata. Primeiro grupo na ordem de apresentações. O grupo Prata que vai terminar com a Samba Puro daqui a pouquinho. Vamos aí. A escola aprontando sua arrancada. É tradição na mão, ai, com inspiração na mão, oh, com habilidade e paciência, o prazer de cozinhar, esbanjando competência, é show do rádio e da TV, o nosso anônimo do que, fazendo o povo conhecer sua magia, e provar um novo prato a cada dia, com mistério sem demagogia, e provar, simbora, e provar. Só pode bater palma, samba. Agora puro. Vai, o esquenta. Muitas palmas para samba puro. Aconteceu. A samba puro com o seu símbolo de um pandeiro sobre uma das mãos e as cores azul, amarelo e branco. Presidente Marco Aurélio Rosa de Souza, diretor de bateria, o Garrincha. Vamos fazer então como tudo começou. O primeiro casal de mestre de sala e porta-bandeira, Felipe e Júlia. Olha aí. Grande paraquedas, lembrado agora, o mestre dos sambas antológicos da Samba Puro. Continua o esquenta, vale a pena ouvir, vale a pena ouvir. Só um abraço pro mestre paraquedas, então. Choro o orvalho da saudade que ficou Porto Alegre, o velho porto dos casais. Hoje canta a saudade dos tempos que não voltam mais. Hoje canta a saudade dos tempos que não voltam mais. Madrugada, madrugada, oi! E hoje é só recordação. Samba de breque num café natal. Depois peguei o bonde e fui não sei aonde. Talvez assistir o joguinho entre o velho no nacional. Que legal! No grande hotel eu vi o presidente chegar, batacando o bombante do braço e o povo a passar. Quanta alegoria do passado, lá vem do samba puro neste carnaval. Quanta alegoria do passado, lá vem do samba puro neste carnaval. Vamos, Marcão. Muito bem. Vamos ouvir o Odir Ferreira. Copia esse som aí para nós, Renato Araújo. O Odir Ferreira.
Sim, Odir Ferreira. Agora deve começar a apresentação oficial, o samba-enredo da escola. Ah, ele está apresentando a ficha técnica, vai com ele. É agora! É agora! É agora! Os anunciam tema enredo. Dos porões da escravidão escorre o sangue dos negros que escreveram seus nomes na história. A escola foi fundada em 30 de abril de 1984 com as cores azul, amarelo e branco. O símbolo é o pandeiro sobre uma das mãos. Presidente, Marco Aurélio de Souza. Diretor de bateria, Garrincha. Primeiro casal de mestre sala e porta-bandeira, Felipe Lemos. Alô, comunidade! Alô, Morro da Maria da Conceição! A escola do povo chegou, Cícia gente! Ferreira. A escola do povo chegou! Passistas. Vamos cantar! Diego Carla! Diretor de carnaval, Jonathan Maciel. Carnavalescos, Tarciso, Rai e Márcia. Alô, cadência do compositor do samba, alô, Marcelo Calá. Alô, todo mundo! Diretor de harmonia, Tapir. Intérpretes, Leozinho Nunes e Andrei. Andrei! A última atração na passarela, Carlos Alberto Barcelos, o Roxo. Aí vem a Academia de Samba Puro! Tamo junto! Faz barulho pra Samba Puro! É o seguinte, chegou a Samba Puro. Eu queria pedir a cada um de vocês, nessa noite, que não parasse de cantar, como fosse o último dia da vida de vocês. E a gente vai entregar a nossa vida hoje nessa avenida. E eu tô realizando um sonho hoje de estar aqui em Porto Alegre cantando. Muito obrigado, presidente Marquinhos, Andrei e toda a harmonia. Eu amo vocês. Vambora, vambora, vambora. Alô, bateria. Vamos embora. Boa sorte, meu casal de mestre quatro bandeiras. Alô, mestre papai. Muito obrigado por fazer essa escola maravilhosa, meu rei. Abençoa nós aí de cima. Esse é o presidente Marquinhos, que é mestre, foi mestre de bateria e foi cria do mestre papai. Eu disse quem é, e é lindo como o mar. E me dá lágrimas nos olhos, de emoção, de emoção, de emoção. E aí? E pisa na passarela, brinca, mas não deixa furo. Academia de samba puro. E pisa na passarela, brinca, mas não deixa furo. Academia de samba puro. Eu disse quem é. Quem é que é lindo como o mar, que me dá lágrimas nos olhos, de emoção, de emoção, de emoção, e pisa na passarela, brinca, mas não deixa furo, academia de samba puro. Vamos junto misturar! Que pisa na passarela, brinca, mas não deixa furo, academia de samba puro. Quem gostou foi barulho! Alô, povão da Maria da Conceição! Eu não ouvi, eu não ouvi, eu não ouvi, eu quero mais! Alô, povão da Maria da Conceição! Te liga no bagulho que é desse jeito que a história começa! Alô, samba puro! Me pifa! Academia de samba, puro, é o som do bem, é o som do bem, é o som do bem. Maria é Conceição, Maria é Conceição, Maria é Conceição, Maria é Conceição. Yalla!
veio, alô no bom ecoar. Samba puro, samba baião, aqui bancada pular. Até o dia clarear, você desce pra ver a Maria passar. Desce pra ver, alô no bom ecoar. Samba puro, samba baião, aqui bancada pular. Até o dia clarear. O povo, que louco de amor. O povo, da puro chegou. Chegou o povo, que louco de amor. O povo da Moura chegou, a escravidão do porão. O sangue negro escoou, venha que o povo do samba chegou. Cabeceado, mundo, venha de chiva, de braço pra amor. Vida longa, seu colares, Deus e Nunes, beleza da cor. Alvo com ela pro sul, guitarreiro leva que deixou. Limousine negra de um sul. Cabeceado, mundo, venha de chiva, de braço pra amor. Vida longa, seu colares, Deus e Nunes, beleza da cor. Alvo com ela pro sul, guitarreiro leva que deixou. Limousine negra. Luta contra a escravidão, não contaram direito a história. Sou satélites flores sonoras e vivem por ser meu coração. Rio Grande do fez a água parar, nos pode leva pra curar. O massacre do seu remi, e da coisa vai continuar. E o nosso grito não vai calar. Desce pra ver a Bahia passar. Desce pra ver a voz do povo ecoar. Samba puro, samba ecoar. Academia de Samba Puro, fundada em 30 de abril de 1984, fez aniversário agora, há pouquinho, no dia 30 de abril. O presidente é o Marco Aurélio de Souza, Garrincha é o diretor da bateria. A escola vem apresentando, dos porões da escravidão escorre o sangue dos negros que escreveram seus nomes na história. E vem enaltecendo negros heróicos que surgiram aqui no Rio Grande do Sul. João Cândido, o gaúcho que foi frente da revolta da Chibata, quando dirigiu um ultimato ao presidente Hermes da Fonseca. Nós, brasileiros, discriminando e perseguindo pela Marinha. Júlio Prestes de Castilhos, Borges de Medeiros, Carlos Santos, que foi nosso deputado e governador, Aurélio Veríssimo de Bittencourt, Dona Deolinda e Omé, Luciana de Araújo, e ainda a lembrança de Alceu Colares e duas sociedades negras de muita representatividade. Satélite Prontidão e Floresta Aurora,
fundada por negros que lutaram pela alforria em 1872, antes ainda da abolição. Luiz Wagner, Giba Giba, Lupicínio Rodrigues, Gilson, Sua Limusine Negra, Paulo Romeu, Grupo Afrosil, Tesourinha, o Breno Melo, campeão com o Renner, depois foi para o Fluminense no Rio de Janeiro e foi astro de Orfeu da Conceição, o Orfeu da Conceição, pai da querida jornalista Suzy Melo, do Jornal NH, do Grupo Sinos. A Suzy Melo, falei com ela ainda hoje pela manhã em Novo Hamburgo. O pai dela, Breno Melo, um dos homenageados por esse enredo que sai dos porões violentos dos navios negreiros para enaltecer os negros do nosso estado e da nossa comunidade. Vão-se grilhões e correntes, somos resistência na arte, no canto e na dança. O negro se agiganta, mostra sua força e seu valor. Sou um satélite de prontidão, sou floresta aurora, sou um zumbi, sou academia de samba puro. Renato Dornelles, chegada disposta da academia de samba puro. Chegada forte, chegada forte, como é característica da escola do Morro da Maria da Conceição. O presidente Marquinhos já foi mestre de bateria, fez menção ali e uma homenagem ao mestre papai. Foi o grande mestre de bateria da Samba Puro e foi quem lhe deu a entrevista que você citou agora há pouco do Fecha em Mim que eu vou chorar. Sobre a citada Sociedade Floresta Aurora, Cláudio Brito comemora 150 anos esse ano. Floresta Aurora que está sendo homenageada pela Samba Puro. Exatamente. Tanto a floresta como o satélite Prontidão são usados no enredo, esses dois entes sociais, como símbolo de luta, conquista e vitória da negritude. Os negros dos porões do navio para os salões requintados da Floresta Aurora e satélite Prontidão. Verdade. A Floresta Aurora, inclusive, surgiu com um caráter beneficente social para ajudar a escravizados, a família de escravizados que morriam pagando funeral, já que essas famílias não dispunham de bens. Academia de Samba Puro, Academia de Samba Puro, dos porões da escravidão escorre o sangue dos negros que escreveram seus nomes na história. Com disposição, com garra, com vontade, pegada forte da bateria, hein? A bateria, como foi dito há pouco, a bateria de mestre e papai não era assim, não. Não, era não. Cadenciada. Era muito mais cadenciada, tinha uma levada diferente, uma levada de Morro do Rio de Janeiro, de tempos atrás. A bateria do mestre e papai. Hoje é uma bateria bastante acelerada na comparação. Leozinho Nunes, intérprete que veio do Rio de Janeiro cantar na Samba Puro. A água parada, cruzou
De novo o tema dos lanceiros negros, o massacre de Porongos. Isso também está no enredo da Samba Puro, o massacre lanceiro em mim, e dá força para continuar, e o nosso grito não vai calar. Cadê liberdade, povo que tem virtude, na luta contra a escravidão, não contaram direito à história. Sou satélite, floresta aurora, zumbi vive pulsa em meu coração. O morro quilombo de amor, o povo da Puro chegou, na escravidão do porão, o sangue negro escoou. Venha que o povo do samba chegou, é isso aí, vendo a Maria passar, desce pra ver, vem aqui. Vem no Porto Seco, curte aí, Google Play, TVE, ABC 103.3 FM, as plataformas digitais que você conhece, você que sabe navegar por todos os meios de áudio, imagem, vídeo, texto, enfim, você que a respeito é como se fosse uma sala de santos. Evento de inovação e tecnologia que Porto Alegre acabou de realizar, um evento mundial. Curta você, seja desse jeito, avançado, moderno, adequado e atualizado, e curta o carnaval de todas as formas. Nós estamos aqui no Porto Seco, você pode estar em qualquer cantão do mundo. Receba o nosso abraço, nosso carinho. É o Carnaval de Porto Alegre, noite do Grupo Prata, o primeiro grupo dos três grupos que vão desfilar até a noite de domingo aqui no Porto Seco. Amanhã teremos a série Ouro e depois, no domingo, a série Bronze. Já desfilaram Vila Mapa, Copacabana, Realeza, Praiana, Vila Isabel, União da Tinga e agora Academia de Samba Puro. Mais um pouco de samba puro e os nossos comentaristas farão a avaliação. Como é que estão as coisas na arrancada, Renato Araújo? Samba puro segue firme aqui, a bateria já avança, já está praticamente diante da primeira cabine de jurados e a segunda alegoria está prestes a entrar em área de desfile, Cláudio Brito. Um detalhe é que aqui, logo atrás do carro-som, logo atrás das passistas, está a ala Afro-Sul, que está retomando o Carnaval de Porto Alegre. Ela que começou a fazer esses movimentos em várias escolas de samba, aqui na Academia de Samba Puro, lá na década de 80. Tradicional instituição. Eu digo que o Afro-Sul é uma instituição que no Carnaval fez muitas vezes coreografias, alas do passo marcado, esta sua participação, e agora você anuncia que está sendo retomada. A Samba Puro está trazendo o Afro-Sul para a Avenida mais uma vez. Isto é bonito, isto é lindo de se ver. Vamos fortes e firmes. A Maria Conceição passando aí, com vontade, com garra e disposição. Ouvindo o samba então, minha gente. Desce pra ver a voz do morro ecoar. Samba puro, sou mais barato. Aqui bancada por lá. Até o dia clarear. O morro, quilombo de amor. O povo da Puro chegou. A escravidão do porão. O sangue me descoou. O povo do samba chegou. O morro. O sangue revestuou, vem com o povo no samba cheiro. Carizar no povo, verde, diva, de nosso vapor. Vira mamas, campolares, três grupos, beleza da cor. Alvo, papel, abraço, guitarreiro, é pra que deixou. Limousine, negra, junso. Carizar no povo, verde, diva, de nosso vapor. Vira mamas, campolares, três grupos, beleza da cor. Alvo, papel, abraço, guitarreiro, é pra que deixou. Limousine, negra, junso. Cadê a liberdade? O povo que tem a virtude, não contra a escravidão, não contra a
lado direito da história. Se essa terra se restaurada, sobrevive com seu meu coração. Se o cântico fez a água parar, os fones ela pra curar. O massacre vai ser em mim, me dá força pra continuar. E o nosso grito não vai calar. Desce pra ver a Maria passar. Desce pra ver a voz do bom recuar. Até o dia da olha o morro, quilombo de amor. O morro da puro chegou, a isca me dá do porão. O sangue de Deus que o morro venha com o morro, samba chegou. O morro do morro, quilombo de amor. O morro da puro chegou, a isca me dá do porão. O sangue de Deus que o morro venha com o morro, samba chegou. Alessar o morro, vem de gila, de nosso vapor. E dá logo ao seu colares, desse nubes, beleza da cor. Paulo mandando pro sul, e da vida o meu pai que deixou. E Rosine e Negras do Sul. Alessar o morro, vem de gila, de nosso vapor. E dá logo ao seu colares, desse nubes, beleza da cor. Entre as conquistas da negritude, a referência a Deise Nunes, a Miss, Breno Melo, o craque, Paulo Romeu, Grupo Afrosul. O Grupo Afrosul é citado como uma das conquistas e por isso está no desfile. E não adianta, vai voltar, não, não tem como escapar, porque o vírus está de novo inoculado. Vírus do carnaval, da avenida, da participação neste nível social que é o desfile da escola de samba. Aí está a Academia de Samba Puro. Como é que estamos na ponta da avenida? Lá na ponta da avenida, Elias Costa. 17 minutos de Academia de Samba Puro na Avenida Brito. Ainda não consigo visualizar a escola aqui, a boa parte da escola aqui na dispersão. Mas tem 18 minutos agora de Samba Puro na Avenida. Muito bem, a Dani Pita, o que nos conta do meio da Avenida? Renato Dornelis. Algumas lembranças lá do povo da Conceição, o recanto que chegou, que era onde a velha guarda se encontrava, não sei se ainda existe, o seu criador, né, do espaço, já partiu, que era o Inácio. Grande Inácio. Inácio, que era quem reunia a velha guarda. Não sei se o recanto ainda existe. Mas quando a gente vê a Samba Puro, vê a velha guarda de Samba Puro, a gente sempre lembra daquele espaço. A ala de convidados também passando por aqui. Depois da ala que homenageia a Mestre Papai, justamente a ala da velha guarda, temos as Misses, Miss Beleza Negra, a referência à conquista de Deise Nunes. Morro, vem de gima, de nosso favor. E a mão no seu
Janeiro é Padre Pessoa, irmãos de Minas do Sul. Casal de Mestre Sala Porta Bandeira encantando o público aqui. O Felipe Lemos executando o passo que ele criou, né? Clássico do seu bailado. Pois não, isso no meio da passarela. E a bateria se aproximando daí também, né? Muito bem, vamos fazer um balanço aqui, uma avaliação desse desfile da Samba Puro, começando pelo Alexandre. Bem, Brito, Samba Puro sempre desce o morro e desce bem. Sempre muito bom ver essa comunidade. Numa análise geral, comparando com as co-irmãs que passaram, e principalmente com as que se destacaram, Samba Puro faz um desfile organizado, porém, acredito que fantasia, comunicação, fantasia também enredo, algumas coisas ainda ficam a desejar. Por falar no quesito Mestre Sala e Porta-Bandeira, o Mestre Sala, ele vem representando Príncipe Custódio, um príncipe que, segundo algumas informações, faz o assentamento de Exu Aquessã no mercado, chamamos de baralho do mercado, assim como faz no Palácio do Governo. Então ele vem representando e por isso traz folhas nas mãos. A coreografia é bem fácil a leitura, bem executada. Mas eu faço uma ressalva ainda à indumentária. Porta-bandeira muito bem vestida, mas eu acredito que o príncipe de Ajudá viria numa indumentária um pouco mais enriquecida. Sabemos as dificuldades que o carnaval encontra, nós sabemos que é ser um destaque em Porto Alegre, mas em termos de indumentária, eu acho que o casal, o Mestre Sala, poderia estar um pouco mais enriquecida. Essa roupa do príncipe de Ajudá, Príncipe Custódio de Sacpatá, divindade Fon, mas que é sincretizada com o Obaluaiê dos Yorubás e também com o Choponã. O Felipe Lemos, ele é um mestre sala que desfilou na Tijuca agora no último carnaval e agora está voltando, né, para a Imperatriz, que é a escola que o lançou, Alexandre. Concordo também, a passagem do casal é bastante, achei meio apática, né, pelo que condiz o nosso quesito. Enfim, mas dentro dos movimentos obrigatórios, a condução, o cortejo, né, o giro, eu senti falta de mais giros da porta-bandeira, né, a condução do Messala, o cortejo, a perfumaria dela também senti um pouco de falta, enfim, mas eu ressalto essa passagem do Felipe Lemos como o primeiro Messala do Samba Puro, e agora retornando, né, no Rio de Janeiro, para a escola que lançou, que é a Imperatriz. Bom, fazendo uma análise isolada da Samba Puro, eu diria que ela veio com algumas das suas características, que é a alegria, que é a divulgação de seus componentes. Agora, se formos comparar com outras escolas da noite, realmente ela ficou um pouco abaixo, embora as fantasias estejam dentro da temática, mas na comparação podemos dizer que outras escolas passaram melhor nesse quesito. De qualquer maneira, a Samba Puro faz um bom desfile, faz um desfile alegre dentro das suas características, e eu ressalto isso, assim, no desfile. E é notória a modificação da levada da bateria, não é, Renato? Com certeza. A bateria da Samba Puro tinha por característica ser uma bateria diferenciada, com uma cadência, uma levada diferenciada. Isso desde o tempo do mestre Papai, mas com o tempo foi modificando, isso foi sendo modificado. E hoje é uma bateria, eu diria assim, bem mais acelerada do que foi em outros tempos, bem menos cadenciada, mas
mais, digamos, uma levada mais acelerada. Sentia o peso das caixas, né? Exato. No naipe de caixas veio mais pesado. Mais pesado, exato. Bem observado também. Sobretudo, né, da época do Mestre Papai, é uma bateria gostosa de ouvir, mas foi isso que o Renato disse, ela acaba se ressignificando, se reinventando, né, mas uma bateria que passa muito firme, né, muito com certeza, com certeza. Dando o compasso, né. Exato. O que eu falei, se não, que não entendo como uma crítica, eu falo numa mudança de estilo. Claro, claro. Não como uma crítica. Ressignificação. Uma ressignificação, porque há alguns que gostam de um jeito, outros gostam de outro, certo? Só uma observação sobre as mudanças, sobre a ressignificação, como bem disse o Alexandre, na questão da bateria, das modificações que ocorreram. Academia de Samba Puro. Isabel, bateria chegando no recuo agora, né? Quero salientar também, Brito, a presença da Raquel Nunes, né, com a presente na Samba Puro, com a sua ala, as divas, não é? As mini divas. Também um abraço para a Yara Deodoro, né, com a sua ala coreografada, que realmente estava fazendo muita falta e hoje fomos contemplados, né, com a presença da ala da Yara, presente em algumas escolas e nos trazendo essa recordação maravilhosa de velhos carnavais. Academia de Samba Puro colocando sua bateria no setor que está reservado na avenida, mais ou menos na metade do desfile, justamente para que ali se coloquem os ritmistas, dando a cadência para os demais setores da escola ainda em desfile. Este é um espaço que ganha o nome de Deni Caveira, o grande mestre de bateria, que recebe esta homenagem. A avenida como um todo é a Avenida Carlos Alberto Barcelos, o Roxo, jornalista, cervista, comunicador, enérgico, grande cervista, de uma família que é imperadores do samba desde a fundação, e que tem a homenagem sendo o nome que se coloca a passarela do samba em Porto Alegre, seja ela onde for. E aqui no Porto Seco também está acontecendo. A pista Carlos Alberto Barcelos do Cojo. E o setor onde está a bateria, onde a bateria está trabalhando, o recuo da bateria é o espaço de Itabela. Ali a Samba Puro está fazendo marcação, desfilando com cadência, com tranquilidade, para construir o carnaval e postular a pontuação que pode dar-lhe a vitória. Vamos depois fazer esse balanço com todos que estão aqui na equipe de quem vencer o desfile de hoje. No ano que vem estará no Grupo Ouro, entre as maiores, grupo especial do Carnaval de Porto Alegre. Por falar em recuo de bateria, Cláudio Brito, a bateria da Samba Puro, como a maioria dessa noite, entrou, vamos dizer assim, de frente, já explico isso, entrou de frente, e aí depois a virada, é preciso, quando já está dentro do recuo, fazer a virada. O que é entrar de frente? Quando a bateria vem no sentido de desfile, e já entra, já vira, no caso, a esquerda para entrar no recuo. A única que fez diferente foi a bateria da Praena, com o Mestre Estevão, que passou no espaço do recuo e depois voltou, entrando à direita. Se virou de costas e entrou à direita. Qual é a vantagem desse tipo de manobra? Que daí depois, dentro do recuo, não precisa fazer a virada de bateria. Porque os instrumentos que estão atrás, durante o desfile, durante o percurso, eles já entram atrás do espaço reservado para o recuo. Enquanto que quando a bateria entra de frente, os instrumentos que estão na frente ficam atrás e os que estão atrás ficam na frente. Por isso que é preciso fazer a virada lá dentro. Aí aqueles instrumentos que entraram primeiro, que estão lá atrás, vêm para frente e fazem essa manobra dentro do recuo.
Brito, nesse momento não? Se aproxima aqui do espaço Delicadeira o carro alegórico que traz um dos homenageados, o Sou Limousine Negra. Uma informação que, para logo mais à noite, vamos buscar. Quem é o júri? Quem são os jurados? Quantos quesitos estão em julgamento? Nós temos 9, 10 ou 11 quesitos? 11? 8? 8 quesitos, pois é. E quem são os julgadores? Eu vi jurados chegando, tem muita gente de fora, hein? Muita gente do Rio de Janeiro aí, julgando o carnaval. Todos os jurados. São 8 quesitos. 24 jurados passaram por aqui essa noite. Descobrir agora os nomes deles. Eles devem fornecer uma lista dos jurados, sua atuação por quesitos, para que a gente se prepare para terça-feira, né? A apuração, pelo jeito, vai ser à tardinha. Seria às 2 da tarde ou às 5 da tarde. Eu vejo o Adelmo Moraes, um experiente jornalista, radialista, homem de carnaval, de tanta participação em montagem de jogo. O Adelmo Moraes é uma entrevista. E Brito? Oi. Os 8 quesitos que serão julgados são bateria, que estão sendo julgados na verdade, bateria, samba enredo, harmonia musical, tema enredo, fantasia, evolução, mestre sala e porta-bandeira e alegoria. Vai lá, Renato Araújo. Está aqui então ao meu lado esse grande jornalista e radialista, Adelmo Moraes, que está aqui acompanhando junto à organização do carnaval, acompanhando todos os desfiles. Cláudio Brito pede que eu te pergunte uma avaliação dessa primeira noite do Grupo Prata do Carnaval de Porto Alegre. Bom dia mesmo a todos os amigos, bom dia meu caro Cláudio Brito, aos Renatos, no plural, o nosso carinho, o pessoal da Cubo, um grande abraço. A pergunta é fácil de responder. Com toda a crise que o Brasil vive, com todo o problema de pandemia, com 2 anos de afastamento sem carnaval, houve um crescimento grandioso e as escolas que aqui passaram superaram o espetáculo na noite de hoje. Foi uma surpresa? Não, porque a gente sabe da dedicação. Mas que foi uma bela noite, um belo carnaval, um belo desfile. E outra, sem qualquer maiores ocorrências, sem problemas nenhum. A parte jurídica que me diz respeito, foi tranquilo, tudo sem problemas, esperando logo mais à noite. Muito obrigado, um grande abraço para o pessoal da ABC. Brito, a você, ao Renato Dornelles, a você, Araújo. Muito obrigado, pessoal da Cubo, um carinho muito grande. E bom carnaval para todos nós. Logo mais estaremos aqui para acompanhar o grupo especial, com a expectativa para você nessa parte aí que está atuando na área jurídica da organização. Renato, se hoje já foi bom, imagina o que vem vindo por aí, né? Com certeza teremos uma grande noitada com o Grupo Ouro. E aí, claro, o espetáculo é maior, as condições são maiores, melhores. A participação, o entusiasmo por parte do público também. Enfim, tudo leva a crer que teremos uma noitada maravilhosa. Ok, Adelmo Moraes está aqui conosco então, está aqui coordenando essa área, né? Essa área dessa área jurídica do carnaval, da organização do carnaval aqui em Porto Alegre. Infelizmente nós tivemos 2 anos de paralisação e tivemos toda essa dificuldade. Essa retomada está mais do que aprovado, né? Aprovando o carnaval, porque a gente está conseguindo, mesmo que seja fora de época, a gente está conseguindo fazer um carnaval. Agora, para nós gaúchos, cá para nós, a gente cai num choque, fica acostumado com a camisetinha,
e uma bermudinha e fazendo a festa, agora todo entrouxado e tremendo de frio, não é coisa para nós gaúchos, não. Carnaval tem que ser em fevereiro e oxalá nos permita que possamos nos ver livres dessa pandemia total e que o ano que vem estejamos aqui em fevereiro. Ok. Um grande abraço e um bom trabalho, uma boa cobertura pela nossa Rádio ABC, Brito e os Renatos, Dornelles e Araújo e o pessoal da CUB. Bom trabalho para vocês. Ok, obrigado Adelmo, muito obrigado e um bom descanso para logo mais. Vamos que vamos. Muito obrigado a este registro. Quando o desfile vai se aprontando para terminar, o Leozinho Nunes e o outro intérprete indo até o público. Tem sobra de tempo, né? Qual é a cronometragem agora, Elias? 36 minutos, Brito. Pois é, tem 14 minutos para tirar a escola da avenida. Vai passar com tranquilidade, pois a gente vai ver o que acontece. É, o Elias destacou os quesitos, né? Nós já tivemos 10 e hoje temos 8 quesitos. Quer dizer, nós tivemos 9, na verdade. Porque é muito tempo que comissão de frente não é quesito aqui. No Rio de Janeiro, que chegou a 10, porque havia comissão, além da comissão de frente, que é um a mais em relação a nós, também havia o conjunto que caiu lá e caiu aqui. Mas a gente observa então que são 3 quesitos musicais, a bateria, a harmonia musical e também o samba enredo, 3 visuais, enredo, fantasia e alegoria, e 2 apenas ligados à dança, que é Messala, Porta-Bandeira e Evolução. É isso, né, Alexandre Isabel? Perfeito. É, comissão de frente no último carnaval era quesito. Houve uma convenção e aí ela... Então, as comissões foram julgadas no último carnaval antes da pandemia. Neste carnaval, decidiram, né, sabe-se Edumare e Zambi ou Olorum, o porquê, que não seria. Mas comissão de frente tem que voltar a ser, quesito. E teve uma época que era julgado junto, né? Mestre Sala, Porta-Bandeira e comissão de frente. E ainda e com passista, júri de percurso. E passista masculino e feminino. Não, não, mas julgado junto dentro do quesito, Mestre Sala, Porta-Bandeira e comissão perfeito, de frente. Teve perfeito. Um ano que fizeram isso também. Coisas do nosso carnaval. Brito. Quero destacar, eu acho que dessas 3 que tocaram a noite, me permite, as favoritas para mim dessa noite foram a Realeza, a Praiana e a Vila Isabel. Das 3, eu acho que a Vila Isabel está um pouco à frente. Ela fez um desfile visualmente mais equilibrado, né, da noite. Teve um conjunto de fantasias e alegoria muito bonitos. E ainda mais os favoritos, ou do que colocação, eu acho que devemos exaltar, é o esforço de todos os destaques e foliões que desfilaram hoje. E nessa retomada do nosso Carnaval de Porto Alegre, mais que qualquer resultado, Brito, é bom demais poder estarmos de volta ao Porto Seco e celebrar esse nosso Carnaval. Com certeza. Esta é entrega de troféus a cada um que vem aqui. Nós estamos todos premiados, felizes, olhar a escola passando e todo mundo num clima bom. Não houve nada de errado até agora. Já tivemos carnavais com outras dificuldades. Funcionou luz, funcionou som, funcionou a segurança. As escolas desfilaram com tranquilidade. Não houve atraso. Está tudo dentro do horário. Muito bom, muito bom. Os deuses do carnaval. Pois é, vamos. Manifestações. E logo mais à noite o bicho pega, porque são as escolas maiores que chegam. Brito, para... Oi. 40 minutos de samba puro na avenida, mas eu estou aqui com um grande nome do carnaval de Porto Alegre, de Imperadores do Samba, foi por muito tempo rainha da Sinfônica. Um detalhe, vermelho um detalhe. E branco. Atenção, Raquel Nunes. Um detalhe, Elias. Sim.
Tu falas 40 e o relógio mostra 42. Há uma defasagem de um ponto para o outro, hein? O relógio digital no ponto de saída está agora com 42 minutos. E tu deste agora 40, o teu ponto deve ser outro e os relógios não estão falando a mesma língua. É, e talvez por isso tenha dado aquela questão em uma das escolas, que para nós havia ultrapassado 2 minutos e para a coordenação de desfile foi dentro do limite de 50. Vamos então ouvir a Raquel Nunes. A Raquel que agora desfilando na Samba Puro e comandando um projeto maravilhoso. Explica para nós esse projeto. Olá, boa noite, bom dia, né? Obrigado a todos que ainda estão nos assistindo nesse primeiro noite de desfile. Projeto Mini Divas, 4 anos já, existente. A gente quer transformar essas crianças sambistas carnavalescas como eu e você, que amamos o carnaval e usamos essa cultura popular para nós evidenciarmos e aproveitarmos tudo que tem de ancestralidade, tudo que tem de cultura, de educação. Isso é carnaval, isso é cultura. Hoje elas desfilaram na Samba Puro, amanhã elas desfilam e domingo desfilam. O nosso intuito é mostrar que elas não são apenas de uma escola, elas são sambistas, carnavalescas e elas gostam de estar aqui no nosso palco, que é o Complexo Cultural do Porto Seco. E crianças todas da comunidade lá da Rubem Berta, da Leopoldina ou de toda a cidade? De todo Porto Alegre, região metropolitana. Nós temos meninas que não são na região, são até de outras cidades e que vêm até nós para se inscreverem. Eu até aproveito para pedir desculpas, Elias, nós não temos como botar número grande de crianças. Nós temos um limite X determinado pelas escolas, que para nós é importante. 2023 está logo aí, as vagas vão abrir, nós vamos fazer um belo carnaval. Até pegar a palavrinha dela, seu nome? Yasmin. Yasmin, gostou de desfilar? Sim. Primeira muito. Vez? Não. Opa, já é veterana aqui na Avenida? Sim. Ah, que maravilha. Seu nome? Yasmin. Yasmin, gostou de desfilar, Yasmin? 10. Gostou de desfilar? Sim. Acerta aí. Projeto Mini Divas da Raquel, Cláudio Brito. Com duas Yasmin. Duas Yasmin. É verdade. 12 dupla, Yasmin ao quadrado, que maravilha. Bom, vamos fazer com as últimas imagens sendo geradas. Vamos fazer então o balanço definitivo desta noite. Renato. Cláudio Brito, eu tenho uma opinião muito, muito parecida com a Isabel. Eu também destaco as mesmas 3 escolas que ela destacou e também, se for botar um pouco de vantagem para uma, também coloco para a Unidos de Vila Isabel. Claro, a gente deixa bem claro, né, que o que a gente opina aqui é pela nossa visão, pelo nosso ponto de vista, nossa visão, e as escolas desfilam mais de 400 metros. Então, muitas vezes acontece lá na frente algo que a gente não viu e que provoca um desconto e depois as pessoas costumam cobrar. Ah, mas tu disse que ia ganhar tal escola. Aqui a gente não está dando o resultado, a gente está colocando a nossa opinião. E a minha opinião é muito parecida com a da Isabel. Está com as mesmas 3 escolas, que é a Academia de Samba Praiana, Unidos de Vila Isabel e Realeza. E para mim também uma certa vantagem para Unidos de Vila Isabel. Bom, vamos discordar um pouquinho, né? Eu destaco as 3 também. Mas eu vejo a Academia de Samba Praiana diferenciada. Talvez seja o meu coração, que desfilei lá em 82 na Praiana, pela primeira vez no carnaval. Lembro de Zé Grande, de Nandi, enfim. Mas vi aqui hoje uma Academia de Samba Praiana com muita vontade de voltar ao seu lugar do grupo especial. Óbvio que é a minha opinião pessoal. Realeza surpreendente. Realeza, parabéns ao Gugu por nos trazer a luz, por nos provocar, por deixar esta mensagem para nós negros afro-sul-rio-grandenses e para quem não é negro nos plantar este ponto. E a Vila Isabel, Escola de Viamão, de tantas pessoas, tantos amigos, Ana Costa, tantas pessoas, Arizinho, enfim, também é o homem que está no palco.
quem ganha com tudo isso somos nós, carnavalescos, com essa noite maravilhosa. Que bom estar de volta. Aos que se foram, né? Eu digo Egungu, o que é Egungu? Salve o pássaro sem pluma. Que estão numa outra dimensão acompanhando. Nosso ancestral, nosso antepassado vive conosco. Então que bom que nós vamos homenagear os nossos antepassados e ancestrais que foram aí depois de 2 anos e meio de pandemia dentro de uma pandemia. Vamos agradecer por estarmos aqui. Vamos agradecer por carnaval ter saído, estar saindo do carnaval de Porto Alegre, ter interesse no poder público, na iniciativa privada. Vamos fazer o nosso meia-culpa. Agora, porque amanhã tem muito mais. Isso é apenas o início do melhor do resto de nossas vidas no carnaval. E assim seja. Muito obrigado. Bom, enquanto isso, eu quero destacar o que o jornal ABC está publicando neste amanhã. Preto, só informando, fechou 48 minutos o desfile da Samba Puro com gritos de campeão. É Conceição, melhor dizer. Maria. É, Conceição Maria. Pois é. Eu quero destacar que nós temos hoje no jornal de fim de semana do Grupo Sinos, o jornal ABC, que tem uma matéria sobre a volta do carnaval para o Grupo Sinos, depois de 2 anos, matéria sobre Protegidos da Princesa, Unidos do Guajuviras, Império do Sol, escolas que são da região de abrangência do jornal, e temos também a colocação para as pessoas que de repente ainda não mergulharam totalmente neste novo jeito de fazer a cobertura. Tudo está explicado lá. Desfiles em multimídia total, pois são várias formas de acompanhamento disponíveis para quem quiser curtir as escolas de samba da Grande Porto Alegre no Porto Seco. A produtora Cuboplay, detentora dos direitos de transmissão, estabeleceu parceria com a TVE, a TV Pública do Rio Grande, Canal 7, e a Rádio ABC 103.3 FM. Nosso carnaval está sendo acompanhado pela plataforma da Cubo, mais TV aberta, Facebook e YouTube. A equipe que faz a transmissão, você está acompanhando, conta com o casal Isabel e Alexandre, consagrados mestre sala e porta-bandeira. Nós temos ainda a opinião e a credibilidade que nos emprestam o Renato Dornelles, o experiente jornalista com mais de 30 anos em coberturas de desfiles aqui no Rio de Janeiro, São Paulo e Uruguaiana. E a Dani Pita, o Elias Costa, o Renato Araújo, Vini Brito e Israel Ávila, além do Éder, né, que está aí, e o Éder Barros e o Ed Dutra. É, porque houve uma credencial aí que misturou os dois. Surgiu o Éder Dutra. Pois é, assim é que eu convido a todos a visitarem as páginas de variedades do jornal ABC nesse fim de semana. Elas estão disponíveis também nos meios digitais. E você vai saber, por exemplo, coisas que teremos logo mais à noite. Sincretismo na Avenida. Redenção ou Farroupilha? Um espetáculo para vários palcos. Dos estádios de futebol ao Teatro São Pedro, passando pelas avenidas do samba e pela esquina democrática. Toda mulher é uma imperatriz. Preto, isto tudo vai acontecer hoje à noite. É, assim que eu concluo, então, e te atendo. Pode falar. Pegar uma palavra do mestre de bateria, o diretor de bateria, mestre Garrincha. Tudo certo, tudo em ordem para o desfile? Deu tudo certo com a bateria? Foi tudo tranquilo. A gente trabalhou arduamente, com todas as dificuldades que a maioria das baterias tem, né? Principalmente dos grupos de baixo, série prata, série bronze. E o pessoal estava com fome de ritmo, por estar 2 anos parado, né? E eu acho que o que a gente planejou, acho que deu tudo certo, foi tudo tranquilo, não teve, né, muita correria, como de costume. Eu acho que está tudo certo, agora
né, o meu trabalho, o nosso trabalho foi bem feito, agora é esperar o resultado, né, na terça-feira. Trabalho também teve para manter, né, a característica da bateria da escola, né, que é histórica. Com certeza, eu não podia chegar na bateria e mudar completamente, porque é uma das poucas baterias, né, que tem a característica própria da escola, desde o mestre Papai, aí o mestre Marquinhos, presidente, também continuou com, né. Então acho que eu não devia mudar, e eu acho que é uma coisa que não tem como mudar, né. Então acho que a tendência é só a gente lapidar mais ainda e, né, almejar um pouco, algo mais. Tá certo, obrigado. Eita, muito obrigado por acompanhar a gente aí, a Cadência do Morro. Vamos esperar o nosso resultado terça-feira. Tá certo, mestre Garrincha, diretor de bateria da Samba Puro, Brito. Muito obrigado, Elias Costa, muito obrigado, Renato Araújo, a Dani Pita, ao Israel Ávila, ao Éder, aos companheiros que cuidaram da passarela, cuidaram da pista. E agora, para fechar o nosso trabalho, aqui onde estamos, eu, o Renato Dornelles, Isabel e Alexandre, o Vini vai conversar com o casal de mestre Sala e porta-bandeira da escola que encerrou a primeira noite do desfile de 2022, a Academia de Samba Puro. Vinícius. Conexão Rio de Janeiro-Porto Alegre, Porto Alegre-Rio de Janeiro, com a Júlia Pacheco, Gauchinha, nossa, e o Felipe Lemos, mestre Sala da Imperatriz Leopoldinense, há poucos dias voltando para casa, umas primeiras damas. Júlia, como é que foi esse desfile e como é que foi bailar junto com o Felipe, esse grande nome do carnaval brasileiro? Gente, primeiramente, né? Bom dia, né? Gente, foi uma experiência incrível. Desde que o presidente Marquinhos falou pra mim: Júlia, você vai dançar com o mestre Sala do Rio de Janeiro. Esse mestre Sala, ele é incrível. Eu tenho que agradecer tudo que eu mostrei nessa avenida. Foi graças a ele, a Medina Cris Pereira, pelos ensinamentos que ela me deu. Felipe, como é que foi a tua estreia em Porto Alegre? Foi boa, né? Eu já meio que estou acostumado já com frio, mas foi uma experiência muito boa, feliz de poder estar pisando nessa passarela depois de 2 anos aí, né, de tristeza. O povo gaúcho está revivendo a alegria do carnaval. E eu quero fazer uma observação, não foi o que eu fiz, foi o que você fez. Você é gigante, você sabe o teu tamanho e o teu potencial, garota. Parabéns, ela é incrível, gente. O carnaval de Porto Alegre tem um fenômeno chamado Júlia Pacheco. E aí, Júlia, como é que te vira agora com essa declaração? Ah, ele quer que eu chore de novo. Ser elogiada por um grande mestre Sala. Lembra, eu falei pra ele, eu era muito fã, não era, né? Sou ainda muito fã dele, e foi uma realização do meu sonho bailar com ele. E como é que foi essa preparação à distância? Conta pra gente. Cara, a Júlia, ela foi algumas vezes lá no Rio, né? E aí a gente teve a oportunidade de trocar essa experiência, ensaiar um pouco, até para eu conhecer o estilo de dança dela, que muito parece com o da Cris também, que, como ela falou, que a madrinha dela é uma excelente, excepcional porta-estandarte, que poderia, ou já foi porta-bandeira, não lembro se ela foi porta-bandeira, mas é uma menina de um talento grandioso, e a gente acabava trocando muito, né, nessas idas da Júlia ao Rio. Eu tive a oportunidade de vir aqui participar da live das escolas de samba no passado, que também ajudaram bastante para a nossa evolução. E agora, né, esses dias que eu tenho passado esse friozinho aqui, a Júlia tem me ajudado a esquentar, a gente ensaiou bastante. Espero que a gente tenha conquistado aí os jurados e a toda a plateia que estava assistindo a gente. E vamos falar um pouquinho, rapidinho, desse retorno para a Imperatriz Leopoldinense. A Imperatriz parece o Real Madrid, contratou naquele dia Leandro Vieira, Marcelo Misailides, e também anunciou como é que é o Golden Boy que a Imperatriz colocou. Está de volta Felipe Lemos, a Imperatriz. Como é que está o coração? Como é que foi esse retorno de volta à escola onde tu fez tanto sucesso? Cara, eu tô muito feliz, né? É meio que eu voltei um pouco no tempo, agora com um pouco mais de experiência, com uma bagagem um pouco maior, mas poder reviver, né, os momentos felizes que eu tive na Imperatriz vai ser muito importante para mim. E, logicamente, o time que a Imperatriz montou, eu acho que eu fico até sem palavras para agradecer a presidente Kátia. Queria agradecer aqui publicamente, né, a oportunidade de poder voltar para casa e numa seleção. Então, acho que eu só vou contribuir ajudando aos grandes artistas que lá estão com um pouquinho da história que eu construí na Imperatriz. Um novo capítulo será escrito e eu quero estar presente. Felipe Lemos, mestre Sala da Imperatriz Leopoldinense e, para toda a honra, da Academia de Samba Puro. Graças a Deus. Maria é Conceição. Maria é Conceição. Valeu, gente. Amanhã tem mais aqui no estúdio, hein?